Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área. Hoje é dia de maldade total, hoje é dia de free lessons. Vou lhe dar algumas dicas para que você visualize o braço de uma forma diferente, beleza? A tonalidade desse backing track é Dó menor. Logo, na minha opinião, as melhores notas de repouso para este seriam tônica, terça, quinta e sétima. No caso, tônica, terça menor, quinta justa e sétima menor. São as notas da tétrade de Dó menor com sétima, beleza? Então aqui a nota Dó, tônica, a nota Mi bemol aqui no caso, terça menor, nota Sol como quinta e o Si bemol como sétima menor. Aí você fala, pô Gustavo, isso daí é um arpejo, né? Necessariamente você não precisa sempre tocar dessa forma, né? O arpejo não veio apenas para ser shred, ele veio para ser melódico também. Certo? No balancinho gostoso. Então visualize essas notas na hora que você estiver tocando e faça o repouso. Sol, quinta. Sétima. Certo? Então fica bem interessante. Agora vamos para uma escala bem conhecida. Pentatônica menor com sétima, já no modelo de Mi, aquela bem tradicional. Dedinho nervoso. Não se aguenta, né? Não se aguenta, não se aguenta. Então aqui, pentatônica, Dó menor com sétima, modelo de Mi. Aí você fala, como assim modelo de Mi? É porque eu penso no acorde de Dó menor com sétima. E esse aqui parece um Mi menor. Então modelo de Mi, certo? Uma nota muito legal é a nona. A nona é a segunda nota da escala. No caso, Dó, Ré, nona. E nesse caso, nona maior, segunda maior. É a mesma coisa, beleza? Então, se eu tenho Dó, a próxima nota Ré, a sonoridade da nona é lá. É lá aqui. Então, o que acontece? Quando você sabe que é uma nota Ré, você já faz um mapeamento no braço, aí você já descobre Ré, ó. Ré, nona. Ré. Você tem um Ré aqui, ó. Às vezes você tá tocando simples, pentatônica. É, legal pra caramba. Ou aqui, por exemplo, a nota Ré aqui, ó. Legal, se você sabe a nota Ré, né, você tem o Ré, a tônica, já está do lado e a terça menor também, então ó, Ré, ó, nona, a terça está aqui e a tônica está aqui. Beleza, também você tem a tônica, terça, quinta e sétima em qualquer região do braço. Sétima, tônica, terça, tônica, octatônica. É isso aí, meus queridos. Então, essa foi uma dica para que você utilize na sua improvisação. Você já está sabendo do curso Desafio dos 30 Dias? Já tem lá o ligado. Agora o próximo vem o sweep, vai ter esse backing track lá. Beleza? Desde já quero agradecer você que assistiu esse vídeo. Agradecer também os patrocinadores que me patrocinam com a guitarra Strindberg.
vem me acompanhando já há alguns anos, uma das minhas guitarras prediletas, violações, as roupichas, visite o site lá, roupas iradas, e também, aqui ó, peraí, deixa eu pegar aqui ó, Janine Strings, são as cordas que eu utilizo já há mais de 10 anos, a corda tá cara, vai na Janine, corda animal, beleza? Essa guitarra aqui já está com as cordas aproximadamente já uns 3 meses. E o som tá legal, né? Também não tem oxidação nas cordas. Então, Janine. Beleza? Então é isso aí. Valeu, Sonotec, Strindberg, violações e as cordas de Janine. E você que me assiste aqui no YouTube, você que é meu aluno, você que é meu amigo. Beleza? Então é isso aí. Gustavo Guerra, Underworks. Techniques.